A cantora Naiara Azevedo e os participantes do Grupo Pipoca, Natália e Luciano, estão no primeiro paredão do BBB 22. A berlinda foi formada no último domingo e já deu o que falar. Isso porque os três emparedados já acumulam algumas polêmicas durante o confinamento. Desde a estreia do programa, a cantora Naiara não foi bem aceita na casa pelos outros participantes. O jeito, as falas e a personalidade da cantora foram alvo de muitos comentários negativos entre o elenco do BBB 22. As exigências da cantora logo no primeiro programa repercutiram de forma negativa até fora da casa. Já o pipoca Luciano, que foi um dos mais votados para estar no paredão, sempre deixou muito claro que sonha em ser muito famoso. Desde que entrou no BBB, o dançarino fala sobre o enorme desejo pela fama a todo momento, chegando a irritar alguns participantes. As falas repercutiram também na internet. Em uma conversa com outras participantes, Jade Picon falou sobre o comportamento de Luciano e afirmou que quem tem sede pela fama passa por cima de todo mundo. Javine deu uma lição de moral no brother, dizendo que se ele quer ser famoso, precisa usar a fama para ajudar pessoas e não apenas para ser conhecido. Já a sister Natália também não ficou livre de polêmicas. Ao falar sobre a escravidão no programa, a mineira disse que as pessoas negras foram escravizadas por serem mais eficientes e fortes. A fala da sister repercutiu nas redes sociais e diversos internautas acusaram Natália de romantizar o sistema de tortura e opressão da escravidão no Brasil. Nesta terça-feira, um dos três participantes será eliminado do jogo. E para você, quem merece sair? Naiara, Luciano ou Natália?